Ô pessoal, bom dia! E agora, mais uma vez, a Verdinha da Matias. Muito bom poder ver a Matias de volta com as suas cores originais. Aqui entrando na Dias da Cruz, na linha 249. Mais uma gravação, pessoal, e ao fundo a gente vê se aproximar um VIP 4 da Matias, se aproximando do centro do Meier. Na linha 606, rodoviária Engenho de Dentro. E ele vai encostar aqui agora na praça do centro do Meier. Vai fazer o check-in, né, com o fiscal. O carro tá muito bonito. É o 25B25511. Caramba, agora que eu tô lembrando, eu tenho muita foto desse carro, quer dizer, de outros carros com esse mesmo prefixo. É bonito de ver como a Matias está com as suas cores originais, as ruas, né? Após a despadronização promovida pelo atual prefeito Marcelo Crivella, da atual gestão. E é isso aí, pessoal. Curtam aí o VIP e o Verdão da Matias. Abraço.